Estamos aqui na ilha do lago, uma conquista do nosso governo, um ponto de atração turística para o município de Matão, que está sendo muito frequentado nesse período de pandemia, um pouco menos, mas que tem uma boa frequência. Essa é uma das conquistas né, que o nosso governo teve, em parceria com todas as secretarias. E no dia de hoje nós gostaríamos de convidar você, matonense, eu sei que é. Uma matéria um pouquinho longo mas vai mostrar tudo o que nós fizemos é, na Secretaria de Esporte, com o nosso secretário Sebastião Trigo, representando todos os diretores, todos os coordenadores esportivos, todos os funcionários né, que nós temos na Secretaria de Esporte. Foram muitas conquistas, foram muitos avanços. Nós pegamos quadras esportivas sem telha, sem fiação, sem iluminação, com banheiro deteriorado piso rebentado e nós ao longo desses três anos e sete meses fomos fazendo as adequações, as obras necessárias, né Trigo? Olha realmente Prefeito, a gente pegou aqui uma nossa as áreas esportivas um pouquinho é, abandonada, né? E a gente conseguiu dar uma uma boa recuperada em várias áreas esportivas de nossa cidade. É, para nós foi um orgulho muito grande estar é, deixando prontas as áreas esportivas para a população. É, é um momento de pandemia, muitos podem estar tá dizendo: ah, mas está colocando né, as tabelas de basquete nas praças, está fazendo campo de areia, está fazendo uma série de investimentos, mas logicamente nós acreditamos em Deus e sabemos que tudo isso, essa pandemia vai passar, e nesse sentido, quando isso voltar às atividades esportivas, nós teremos todas, olha o que eu estou dizendo, todas as praças esportivas. Reformadas algumas áreas esportivas, construídas novas, e é isso que nós queremos mostrar para vocês: o trabalho que foi feito é, na nossa administração junto a essas praças esportivas. Eu gostaria de começar aqui lembrando, Trigo, de duas reivindicações antigas que se tinham lá do Guarani, né? A cancha de bote do Guarani, que era uma reivindicação muito antiga, antiga lá dos frequentadores do clube, um clube tradicional da nossa cidade, que foi lá a colocação de uma cancha né, de bote com piso sintético. E eu gostaria também, nesse momento, de agradecer o Cidinho, que intermediou junto ao deputado Arlindo Quinalha, para que viesse uma emenda para que nós pudéssemos fazer a cancha de bote é, aqui do, do campo do Guarani. E também recuperação do salão do Clube da Vila Pereira. Muito obrigado por essa dedicação, esse empenho com a cidade de Matão. Com isso deixou eles muito felizes, né, Trigo? Olha, realmente, a gente estava é, pretendendo reformar aquilo já há muito tempo, né, né prefeito? E, e deu certo, a gente conseguiu reformar aquela cancha de bote e também o campo, né, que a gente conseguiu dar uma pintada e, e dar uma melhorada no local. É, sabemos que a dificuldade que o município passa mas também a gente foi, buscou atrás e foi atrás de recursos para poder estar tá fazendo as, as, as nossas reformas e as nossas é, práticas esportivas melhorar a gente também tem a nossa mão de obra é, interna né que o Rovani e o Zezinho vem trabalhando muito nessas, nesse sentido né e não são ele como todas as pessoas que que saíram da nossa secretaria de esporte também são pessoas que maravilhosas que deram muito de si para o esporte matonense crescer lógico né esse período de pandemia é, alguns coordenadores, algumas algumas contratações não foram é, é, retomadas ainda, devido que não há sentido de retomá-las, essas contratações, sendo que é, não está tendo as atividades esportivas ainda. Mas nós acreditamos que Deus vai nos abençoar e em breve nós estaremos saindo dessa fase amarela, indo para a fase verde, para que a gente possa ir avançar e voltar a ter as escolinhas esportivas com muita responsabilidade. Tudo mais. Nós ficamos felizes também, gostaríamos de lembrar lá é, da Vila Pereira, lá no Juvenal dos Santos, Estádio Juvenal dos Santos, as reformas, o pedido antigo, o Trigo eu, jogou lá também, né, trigo? E também era uma reivindicação muito grande que se reformasse o clube lá, né? Que era muita muita demanda, muita, muita solicitação nesse sentido. Sim, a cobertura estava precária, né? Estava com muito vazamento e foi feita a troca da cobertura. E, e foi feita uma pintura, troca da iluminação. Quer dizer, tudo isso para melhor conforto para as pessoas que frequentam lá. E futuramente a gente pretende colocar a escolinha também lá de, de Karatê e Judô. É, porque lá ficou um espaço muito bonito e muito bem arrumado. Então a gente ficou é, muito. mais uma área que a gente ganha ali para poder estar atendendo nossas crianças. É, isso é importante. A gente sempre visando as escolinhas esportivas. Para quê? Para que a nossa garotada possa estar indo, frequentando. E nós percebemos, né, Trigo, que as escolinhas esportivas, os pais vieram nos passar isso para nós: que eh, os filhos melhoraram o relacionamento dentro de casa com os professores, melhoraram a, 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 sua, a sua aplicação nos estudos, melhoraram até na questão das notas. Então, é muito importante nós termos aí essa, essa questão eh, de. É, ter as escolinhas funcionando com profissionais altamente capacitados. Trigo para não alongar muito aqui, a gente só gostaria de lembrar então como nós dissemos aí do Guarani, da Pereira, mas nós também fomos lá para o estádio Manuel Sabino no Bosque, muito importante, bons tempos de Internacional, União do Bosque, né? Sempre se utilizaram daquele campo. O estádio Germano Scopelli, que é o Campo do Paraíso, que ali teve um, um, um investimento um pouco maior, né, Trigo? Sim, ali quando a gente chegou, a, gente, a cobertura também tava do bar ali, estava muito precária, a gente conseguiu trocar a cobertura e estão aumentando agora do lado lá, realmente fazendo uma, uma parte maior. Para que quando os jogadores terminam o jogo ali, eles possam ficar ali, embaixo da cobertura, proteger do sol, do sol, do sol e da chuva, né? Então quer dizer que é um trabalho simples, mas muito dedicado também aquele campo de futebol. Então todos eles, aqui eu vou dar uma, uma pincelada rápida para não prender muito também o tempo de vocês que estão nos assistindo. O João Catarino de Oliveira, que é o campo é, do Bela Vista, lá do Palmeirinha, do Grande Quaresma. É, o estádio Domingos Esquiaveto, lá da Josefina, que reclamava que nunca ninguém deu atenção, nós fomos lá, fizemos tudo o que tinha que ser feito lá no campo da Josefina. O estádio do Trabalhador, ali na Vila Buscardi, né, do 100% Negro, do Flamenguinho, do tempo do Mugão, Botafogo. Então, são histórias, são pessoas que se dedicaram ao esporte e se dedicam ao esporte amador da nossa cidade. O estádio Luizinho Pereira, lá na Vila Maria, também, de grandes conquistas, Santa Rosa. É, o campo José Luiz Vicente em Silvânia, né, Trigo? Nós fomos lá em Silvânia também. Mexemos todo no estádio, nós estamos falando só dos estádios por enquanto, né? Tem o Ismael de Brito, lá no Popular, do nosso querido amigo Gilmar, que trabalha muito lá. O José Paganini, no quarto centenário, também o um investimento. O Supucão está sempre ali dando a manutenção. Nós temos o Antônio Gale lá na Matinha do Bosque, onde o Elídio Araújo ele, ele trabalha com a garotada, faz os treinamentos. Lá junto com revelou muitos talentos na cidade. Inclusive nós passamos, né, Trigo, Sim, é pela pela equipe aí do antigo Matão, antigo não, o atual, né, Matão Atlético Clube, e tivemos a oportunidade eu e o Trigo de jogar juntos aí, até no Júnior da Matonense juntos. O projeto bom de bola lá no Parque Aliança, que também foi ali do... que está sendo feito um trabalho muito bom ali também, né Trigo? É sim, aquele campo lá ele estava o gramado muito ruim, estava muito parte aí, rapadão estava, né? Então a gente conseguiu recuperar o gramado e fazer também a cobertura ali para o pessoal é, poder ficar assim que terminar os jogos, né? É uma melhoria muito boa, pintura nos, nos alambrados. E também recuperamos alguns postes que estavam quebrados. Quer dizer, é um trabalho muito bom também que foi feito lá. Tá. E nós temos aí agora por último o estádio José Primiano em São Lourenço do Turvo. Ou seja, todos os campos de futebol foram aí, teve atuação e o, o trigo lembra bem uma, um trabalho forte do Zezinho, do Rovani, que a gente gostaria aqui de agradecer imensamente pela aplicação, o trabalho. Nada teve que abrir licitação para contratar empresa, tudo caseiro, tudo trabalho feito dentro de casa por profissionais competentes, dedicados e aplicados. As quadras, né, Trigo? Eu estava dizendo que nós pegamos o Gija lá, nós fomos lá, eu e você, ver, estava faltando telha, fiação não tinha mais, iluminação não tinha, banheiro quebrado. Reformamos tudo lá, o Gija, né, lá no Parque Aliança. Nós também tivemos o Carlos Alberto Magalhães, que a gente teve a oportunidade também de dar uma boa remodulada. E agora, por último, o Genásio o décimo que usine, né, Trigo? O décimo que usine, esqueci, né? O assoalho estava muito precário, é madeira, né? E estava muito perigoso de fazer alguma atividade esportiva, ali, alguém acabar se machucando e acabar entrando alguma madeira no, no corpo de uma criança, até mesmo de um adulto. Então a gente vai conseguir agora arrumar o piso e pintar as arquibancadas, né? E o Magalhães a gente conseguiu aumentar o tamanho da quadra. Quer dizer, é só um trabalho pequeno, mas feito com amor e com dedicação. Tá, e aí a quadra do Jardim Paraíso, totalmente reformada: os banheiros, né? A, a própria quadra pintada, tudo limpinho, bonitinho, com zelador e tudo mais lá no Paraíso. E Silvânia, né? Então, demonstrando que né, a, a, os distritos de Silvânia e São Lourenço do Turbo nunca estão fora do nosso planejamento. Então, Paraíso, uma bela de uma reforma, e também lá na quadra, no Centro Social Esportivo de Silvânia. Então, a, por aí a gente fecha todo esse ciclo das praças esportivas que nós tínhamos que precisavam de manutenção. Fora isso, nós viemos no Campo de Areia do Jardim Paraíso. Então, o Campo de Areia do Jardim Paraíso, a gente conseguiu construir aquele campo de areia, né? Colocamos é, lambrado também de tela em volta, para que a bola não vá nas casas das pessoas, né? E também é, no Santa Rosa, né? Que tinha, aquele campo lá, estava muito tempo, muito abandonado, há muito tempo, né? A gente conseguiu recuperar também aquele campo de areia. E fizemos também um acorde ali lá no São José, é, com fruto do nosso trabalho também, ficou muito bom. É verdade, essa essa do Santa Rosa era um compromisso nosso de campanha, né? De ter mexido nela, e essa do São José é uma ideia. O trigo, um dia nós ganhamos a pista de skate, né, Estávamos lá conversando, o trigo chegou e falou, olha, por que não um campo de areia? E eu acho que é, não tenho dúvida que é, muitas coisas que aconteceram no nosso governo, graças a Deus, pela sugestão e ideia dos secretários. E nós nunca se opusemos a essa sugestão, nunca tivemos é, vamos dizer como a gente já viu em outras administrações, ciúmes, porque o secretário que deu a ideia. Não, tudo que foi sugerido acabou sendo feito e eu gostaria de agradecer. Viu, eu só queria falar nessa questão aí, realmente, eu quero agradecer a teu total liberdade para a gente poder trabalhar na secretaria. E agradecer a todos os nossos funcionários, interno, interno e externo. E também o funcionário de terceiro, que nos ajudou muito. Quer dizer, isso foi muito importante, esse trabalho é, voltado ao nosso esporte. É, realmente cresceu pela total liberdade que deu para a gente trabalhar. A gente agradece a cada um é, que trabalhou conosco ali e fez muito para nós. Ajudou muito. Tudo que foi feito ali foi feito com muito carinho, muita dedicação. É verdade. E nós tivemos um investimento muito alto, Trigo. E aqui eu gostaria de salientar. Um trabalho que você fez junto ao deputado federal Vanderlei Macris, lógico que teve outras emendas lá, que nos deu a oportunidade de várias academias na cidade. Eu vou falar todas elas, vocês vão acompanhar pelas imagens, mas nós tivemos academias ao ar livre. No Jardim Aeroporto, muita reivindicação. No Jardim do Bosque, que já havia, nós colocamos mais uma no Jardim do Bosque. No Nova Cidade no Monte Carlo, no Azulville, na Avenida Francisco Mastropietro, no Parque Laranjeiras, no Santa Rosa, no Jardim Cambuí, no Paraíso 2, em Silvânia, que também foi posto os postos, a iluminação, os postes de iluminação. Primavera, no Jardim São José. E no popular. Então, às vezes o vídeo ficou um pouco longo, mas não tem como mostrar todo o trabalho se não for dessa forma. E fora isso, nós temos mais é, 15 academias ao ar livre sendo licitadas para nós atendermos ainda mais ainda a nossa população. Trigo, gostaria de te agradecer imensamente em nome de todos os funcionários da Secretaria de Esporte, seja eles da Prefeitura, de terceirizado, por tudo que vocês fazem pelo esporte matonense. Olha, prefeito, é muito legal isso aí, né? a gente fica muito feliz, é, realmente foi feito no esporte matonense, é, nesses três anos e meio, né? É, com a Academia Olívio nas praças, nas, em praticamente todos os bairros da nossa cidade, né? Agradecer ao deputado André Macris, que sempre foi um parceiro muito grande conosco, sempre nos apoiou. E a todas as pessoas que estiveram envolvidas no nosso trabalho, no nosso projeto, que trabalharam e deixaram aqui é, aquele. plantaram aquela sementinha para que o esporte matonense crescesse cada vez mais. né? E também agradecer à Secretaria do Esporte Estadual por nos ter seguido os Jogos Regionais de nossa cidade: é, Jorge. o JORE, né? os, os Jogos Escolares, que a gente conseguiu trazer Matão os jogos dos médicos e também esse ano, Dinardo, infelizmente, com a pandemia, os jogos regionais que ia ser matão novamente, foi cancelado. Né? A gente perdeu um grande evento em nossa cidade, mas se Deus quiser a gente vai dar continuidade e vai é, trabalhar firme para que consiga é, cada vez mais para o nosso município. É isso aí. Muito obrigado a todos. A gente sabe que ficou um pouco longo, mas era necessário para mostrar esse belo trabalho feito pela Secretaria de Esportes do nosso município. Muito obrigado a todos, que Deus abençoe grandemente e viva Matão!